ações irreversíveis. O próximo som é Xurumi e vai se fuder. Brincadeira.
O próximo som. Nós somos um amor. Muito bom estar aqui com todo mundo, com todos vocês aqui. No meio desse feriado de Tiradentes. Já tirei um dente. Galera, valeu aí por todo colado. Próximo som aí. Relatos de suicídio. Aí, mano, todo mundo que chorou essa porra. Nós somos ver aqui hoje, hein, mano. Vocês estão de parabéns aqui a casa, né? No 7-4. Ai, essa casinha. Que eu gosto tanto. Ai. E aí, gente, estão gostando? O som tá bom? Vocês estão aí e tal, sei lá, né? Vai saber se vocês estão gostando ou não. Tá mesmo? Sim! Assolando vidas, vai. Vamos falar que é rico. Vai!
Tô suando, hein? Vai todo mundo colar aí do caralho, é nóis! Próximo som. Negligência! Aquele som, tá ligado? Porque é com negligência. Nossa senhora! Da hora tocar, né, mano? Fazer um som muito bom. Tá só cantando, Você é uma trouxa assim. Mentes indecentes! Que da hora! Adormecido. Eu não consigo nem falar. Vamos lá.
Dedo podre? Nossa, calma aí, deixa eu tomar uma cerveja. Quer oxigênio, né? Eu perdi o momento. Galera, ó, esse é o Amorfo. É a banda que tá tocando aqui agora. Ali é o Ângelo. Esse aqui é o Thiago. Aquele ali é o Álvaro. Vou apresentar a banda que eu preciso respirar. E a noite tá super agradável, cara. Nem estou suando tanto. Se quiser me dar um abraço. Ai, caralho. Louco é louco. Cerveja gostosa. Porque eu fui no KT Banda, porque eu gosto, caralho! E o próximo som vai ser muito legal. Medo, podre. Ai, caralho. Dedo podinho. Esse som é muito legal, mano. Nossa, mais legal ainda. Maldita violência sempre esteve presente. Negativamente até atualmente. Maldita violência. Valeu!
Valeu! Galera, vai todo mundo aí agora. Agora, de verdade, é o último som mesmo. Pra vocês poderem ir pra casa sossegado. Deixa eu dar um salve aqui, ajudar meu amigo Ronaldo. Por favor, obrigado. Mano, último meu som amiguinho. Nosso, Marky R. Agradecer aí o Neném 74. Sangue de bode aí. Esse pessoal do Rio aí. Pedido. E vamos de saideira. Fechou? Forte abraço. Não, toca mais 10. Brincadeira. Ó o cabo, ó. Vixe, Mari. Próximo você vai ficar bebendo Um gato no Não fala que eu não posso, cair na fita. Próximo som, é o último som, que é um som, que é o Marky R. Som! Valeu! Vai todo mundo aí, missão cumprida, vamos beber.